Esse man aqui, seguro, está man importante para a política no nosso país. Caminda com a lista de eleitoral, está guardo entregar, caminda com a mira, qual é político que vai dentro qual forma parte de eleição para parlamento aqui no país Aruba. E dentro do quadro de aqui, nosso partido, Movimento Eleitoral de Pueblo, está invitar o povo em geral. Turno sostenedor, não simpatizante, para marcha junto conosco, para entregar a lista de vitória para Javier Nawar, 9 de agosto de 2013, e me estaria indicar que o fule de tur distrito de nosso país, para Jesus Nor, vai sair agora o candidato que está vindo junto, para chegar agora o Jesus do Sor, na qual está o estadio e complejo Guillermo Trinidad, na Dakota e genan e orenanan nos lo sali na pia by direction di Wonderland e enan nos ta by e orenan direction di ex Havana caminda quel lista ta war entrega. Nos di mi parte sigur, di parte di leader, di parte di tur mi collega nan, nos te extende un invitation cordial na cada un di boso pa sina bini pa non celebra lo qualta democrazia na país Aruba e tambe lo qualta e victoria pa movimento electoral di pueblo na momento cu nos ta bai e entrega e lista. E lista está guardando trabalhando em momento aqui para nos líder. Nos líder está em deliberação, nos tursa para tur partido político e também um cos. Está em último semana e orinan em número sequência arriba lista está vira conosci. E esse é orinan na partido movimento eleitoral de pueblo. Também nota secreto, mas cos que tur partido no nosso país. No momento dan aqui também nos líder tem e trabalho grande de qual está rinca lista de outro com os de representar o movimento eleitoral de pueblo na um bom maneira. Aquele papel dos candidatos que também que deu a anunciar o semana passada, que está ex-lidimento e o senhor Glenn Cruz, nós não temos nada ainda, dia 17, faltam 4 dias. Falta 4 dias mais, e por exemplo, eu estava dentro desse man aqui, líder da Estúdio que está trabalhando e lista aqui não, nós temos toda confiança com os líderes, nós sabemos que põe uma boa lista para assim representar nosso país. E mesmo com qualquer partido político, na última sempre botar a pessoa que está 30 horas na fila e eu retabira conheci quem de nante suna que está aparecer. Se me por papel de minha própria experiência, assim também está outra com minha pessoa. 4 anos passados, no momento que eu também vim e a militar a aparecer arriba a lista, e essa aqui estava tá na e último momento, e dia aí, a ser conhecido como pessoa terriba. Pois e viaja aqui, me nota que eu tenho uma diferença de lo qual está. Lo qual nos conoce na Aruba como política, pero sí, mi apelação está na público inter, na Aruba inter, xonan van sali vota dia 27 de setembro para sobre a democracia mestertei na nos país, Aruba tem mester 16.